Fazer, mamãe. Uma comédia de erros. Porque os autores ainda devem escrever coisas assim. Não me provoque, Constantino. As pessoas gostam sim de comédias. E não é porque você não consegue escrever uma linha que faça o mínimo de sentido que devemos abolir a comédia dos palcos. Não bastasse ser uma comédia, eles ainda resolvem levar a história pro Nordeste. Mulher deve estar se revirando na cova. Que tipo de comédia eles pretendem fazer? Uma comédia que faça com que as pessoas esqueçam, pelo menos por algumas horas, as dificuldades do dia a dia. Você, que nunca teve que trabalhar para ter o que precisa, certamente não sabe o que é isso. Ah, não quero brigar com você novamente. Mamãe, por favor, vem cá e coloque minha dentadura outra vez. Usar de todos os artifícios. E se não se consegue, pelo menos se finge. E não se perdoa nunca a covardia de mostrar amor a quem se abandona. Ah, sem dúvida, um sentimento nobre e elevado. E não é? Mas não se aperrei, não. Você achava que eu ia ficar guardando, conservando em toda a minha alma todo o meu amor, e vendo com meus próprios olhos passar pros braços do outro cabra sem entregar outro coração que tá rejeitando? Pelo contrário. É isso mesmo que eu desejo.
Gostaria em pé que já fosse realidade. Deseja mesmo? Desejo. Basta! A senhora tá me insultando por demais. Eu vou-me embora. A porta da rua é serventia da casa. Não esqueça que é a senhora que me obriga a dar espaço. Tá certo. E não tarda não, eu vou seguir o seu exemplo. Meu exemplo? É isso mesmo. Chega! Na hora certa tu vai ver. Que seja. Ah, pois então eu vou. E quando eu digo uma coisa, eu não volto atrás. Pois vá, não ligo. Pois bem, então eu vou embora, sigo o meu caminho. Adeus, senhora. Pois já vai à tarde. Ah. É isso mesmo que eu tô vendo, é? É? Ô, gente! É isso mesmo? Vocês estão aí discutindo, eu acho que vocês estão ficando doido. E se deixar vocês nessa ladainha, infeliz, até agora, foi pra ver que rumo essa conversa aqui. Vocês são pior do que jumento, rapaz! E eu devia ter me metido antes! Volte aqui, seu cabra, volta! O que tem, Lourinha? Vem cá! Não, não, isso é desaforo! Não me faça voltar atrás! Ela que quis assim! Senta aqui, viu, seu menino? Sim! Homem, tá vendo? Já tá tudo acertado, vice! Ah, homem! Ele já não suporta mais ver a minha pessoa! É melhor que eu me vá! Fala! Pensa que vai, menina, me solta, Dorinha! Volte! Volte! Vejo que ela não suporta a minha presença. É melhor que eu vá embora. De novo, cabra? Que o capeta te carregue se eu deixar tu sair daqui. Acabe com essas molecagens, vocês dois! Pra quê? O que tu quer? Que façam as pazes e saiam desse embaraço? Você, seu cabra, você tá doido pra brigar com ela desse jeito, vice? Não vi o jeito que ela falou comigo. E tu não tá ficando demente? Com a fuça amarrada desse jeito. Eu não vi o jeito que ele me tratou. Burrice, homem, burrice. Tudo que essa cabra quer é ser tua mulher. Pode ter certeza. E tu, menina, tu é a única pra ele. Garanto com minha vida. Mas por amor de quem, então, ele pediu que aceitasse Tartufo como minha esposa. E por que ela perguntou o que eu achava? Olha, você... Ai, Jesus, vocês me dão uma agonia da moléstia. Bora! A mão de um aqui, aqui, e a mão de outro. Oxe, pra que dar a mão? Vem cá, tua menina. Pra que isso tudo? Ai, Jesus, dá-lhe o dom da diviníssima, santíssima paciência. Bora, bora. Fechei, vamos. Vocês gostam do outro mais do que vocês imaginam. Mas não faço de má vontade. E me olhe nos olhos sem ódio. Apaixonado, seu irmão. Oxe, não tenho do que me queixar. E sem mentira, não é maldade tua se sentir tão bem me dizendo palavras tão agoniantes. E já é tu, homem mais ingrato, por fazer essas coisas assim. Bora parar com essa ladainha, bora? Vocês falam demais? A gente tem agora de matutar. Parar pra pensar numa maneira de impedir esse casal. Esse mal que devemos fazer, então? Nós devemos? Nós devemos usar de todos os artes. Teu pai tá caçoando e desse mato sai cachorro. Mas mesmo assim, é bom que você tome a aparência de tranquilo contra a vontade. Quando a gente ganhar tempo, tudo se resolverá. Uma hora, tu vai dizer que tá doente. Uma doença que se manifesta assim de repente e desjadeamente. Quando a gente ganhar tempo, tudo se resolverá. Outra hora... Outra hora tu vai dizer que teve um mau presságio. Por sonhar com água turva, por ter quebrado um espelho, por ter visto um gato preto, me encontrado inteiro. Mas o importante é que com o outro tu não possa te casar. Não. De modo a gente melhorar isso, é bom que ninguém encontre vocês dois juntos, vice? Vá, cabra, vá-se embora e sem demora mande que seus amigos venham buscar no... A gente vai trazer tua madrasta e teu irmão pro nosso lado. Ô, cabra, o que, é que tu tá fazendo aí? Não mandei tu isso embora, homem? Por mais que tenhamos ajuda, o que mais faz crer que vai dar certo é saber que tu não quer. Não posso falar pelas vontades e paminho, mas quanto a mim, não serei de autônomo, que não seja tu. Quanto me alegra falando dessa maneira. E quem quer que se atreva a atrapalhar o nosso... Tu tá fazendo o que aqui ainda? Poxa, só conversar mais um bocadinho, Dorinha. Um bocadinho? O quê? Que
picadinho. Porque quando o pai de Madeleine vir aqui, eu vou achar ele. Vá-se embora, que eu já mandei. Oxi, mulher. E tu? Tu se aquieta, vice, menina. O negócio é só depois de casar. Vice, tu se aquieta, bora, que a gente vai falar com o pai. Como é que tu quer? Tu mora na esquina. Ele vai fazer tudo do jeito que eu tô dizendo. A gente vai fazer assim, ó. Já chegou no coração. Meio comprida, não quer mais a parte de baixo. Vestido bem simples, não quer mais distante não. Ô moleque, vem cá! Manda caru quando fulora na seca. É o sinal que a chuva chega no certo.